Neste domingo será realizado o processo seletivo do curso pré-universitário da Secretaria de Estado da Educação. Mais de 5 mil vagas serão ofertadas e a repórter Selma Souza vai trazer mais informações sobre este assunto. Olá, Selma. Boa noite. Oi, Givan, boa noite a você, boa noite a todos que nos assistem. Pois é, as provas já vão acontecer no próximo domingo e cerca de 10 mil estudantes estão inscritos para realizar as provas do processo seletivo do PREUNI, esse curso pré-universitário da Secretaria de Estado da Educação. São 5.450 vagas disponíveis e esse número realmente de inscritos impressiona. Para falar sobre o assunto, sobre todas as documentações necessárias, reforçar o horário, a gente conversa agora com a Gisele Pádua, ela que é coordenadora do PREUNI da SEDUC. Gisele, boa noite, seja bem-vinda ao Jornal do Estado. Esse número de inscritos realmente superou as expectativas, né? Isso, boa noite. A gente faz esse processo seletivo e ele sempre nos impressiona. E é uma impressão bastante positiva, porque a gente entende que o estudante ele quer. Ele tem o sonho de entrar no ensino superior em uma universidade pública e nós estamos preparados para recebê-los e deixá-los prontos para fazer a prova do Enem. Pois é, vamos explicar então, né, reforçar para o público de casa sobre a prova, né, como é que vai ser, que horas os portões abrem. Pronto. Prova no domingo, dia 20, os portões abrem às 7 horas da manhã, fecham às 8, a prova começa às 8h30, e vai até 11h30. Então a gente segue criteriosamente todas as os direcionamentos do Enem para que o candidato ele já vá se acostumando com essa rotina que ele vai ter durante o ano letivo. Todos os assuntos também serão abordados, né? Todas as matérias, inclusive a redação vai estar presente no domingo. Isso. Os estudantes eles vão fazer uma prova de 40 questões de todas as áreas do conhecimento e uma redação. O nível da prova ele é médio, porque a gente está recebendo estudantes que vão cursar a terceira série em 2022. Então, a prova ela é inédita, as questões elas são elaboradas pelos articuladores no nível de primeira e segunda série, para que esse estudante ele tenha realmente a oportunidade de testar os seus conhecimentos que ele já teve durante o ensino médio. E essa documentação necessária para o estudante levar no dia? Identidade, o que mais? Isso, documento oficial com foto, caneta preta e máscara, obrigatório, em todas as dependências do local de prova. Pronto, ótimo. Vamos só reforçar então o horário para o público de casa e também falar quando é que vai ser divulgado esse resultado. Pronto. Os locais de prova já estão disponíveis no site da SEDUC. Os portões no domingo abrem às 7 e fecham às 8 horas da manhã. A prova inicia às 8h30 e vai até às 11h30. O candidato vai responder uma prova com 40 questões e uma redação. Ele deve levar o documento oficial com foto, caneta preta e uso de máscara obrigatório. O resultado sai no dia 8 de março e a previsão de início das aulas é no dia 14 de março. Gisele, obrigada pela sua participação conosco e boa prova para todos os alunos. Obrigada. Gilvan, sigo com você no estúdio. Ok, Selma, obrigado. Boa prova para todos. Boa noite, viu?